Tá bem, silêncio. Tá bem, tá tudo bem. Pode entrar. Esse telefone aí, Eu ainda não conheço os crimes de que sou acusado. Bro, esse telefone aí. Foi mais uma audiência para explicar as coisas. Esse aqui também não tem. Qual é o crime que sou acusado? Porque o procurador até hoje ainda não disse o crime que sou acusado. Então daí que eu ainda estou interrogado. O que ando a fazer aqui na Procuradoria? A não ser que a Procuradoria tenha tanta simpatia comigo, que não resisto a ficar uma semana sem estar ao meu lado. Mas não percebo em concreto qual o crime. Porque agora não foi uma diligência, foram colocar um áudio, que queria responder todos nós, que era a minha voz, não era, se eu confirmar. Eu acho que Qual era o conteúdo do áudio? O conteúdo do áudio? o conteúdo do áudio tinha a ver com o áudio que eu falava da minha família, que é de segurança da minha família, que sabia que eu queria tirar a minha família fora do Você Moçambique. conhece esse áudio? Eu conheço o áudio, sim. Óbvio, eu falava que tinha a segurança da minha família. Eu não vi qual é o... As conversações na mesa correm muito bem, como vocês veem, fazemos comunicados, temos pontos de consenso. O único problema é que depois saímos daquela mesa, reiteradamente, o chefe do Estado tem uma postura que para mim é contraditória com os consensos que nós lá alcançamos. Por exemplo, nós tínhamos alcançado um consenso relativamente às pessoas que estão detidas associadas com as manifestações. Que havia necessidade, de facto, destes jovens serem libertos, irem às suas famílias, ficando a discussão técnica de como é que isso se faz, sem indulto, sem uma amnistia, mas não tínhamos dúvidas de que tratava-se de uma situação que já não fazia sentido manter aquelas pessoas detidas quando estávamos num processo de um roteiro de reconciliação, de paz, até de integração destes jovens. Chegou-se a falar disso. Chegamos a falar, inclusivamente, de um fundo, por exemplo, para iniciativas juvenis, que era exatamente para estes jovens terem inserção económica e social. É paradoxal. O mesmo chefe do governo aparece em público a dizer que rejeita a proposta de governança porque não tem base legal de se dar amnistia a estes jovens. Isso é um ponto. O outro ponto é o tipo de discurso também. Tínhamos chegado a um consenso que tínhamos que evitar qualquer tipo de violência, incluindo a violência. Eu também a trabalhar. Mas nós notamos os discursos do chefe do governo são discursos incendiários, são discursos que estão na contramão, digamos assim, de pessoas que estão comprometidas e que têm fé de que este país um dia possa ter paz. É tudo na contramão. Não sei se na sala ou na mesa do diálogo ele possa assumir aquelas posições que assume, consenso, mas provavelmente ao chegar ao partido dele, ele seja forçado a mudar de posições. Muito provavelmente seja isso. Eu não acredito que ele seja uma pessoa bipolar. Não acredito que ele tenha dupla personalidade. É o que parece. Eu acredito, ainda quero dar o benefício da dúvida,